Fala galera, hoje a gente vai falar de uma coisa muito séria, porque teve sim um momento que a gente ficou com medo de ter feito a coisa errada, a de gente ter olhou mudado e pro falou, Canadá. Será que a gente fez merda, velho? Será nós que largamos a gente fez tudo, merda? Cancelei até meu telefone. É difícil cancelar o telefone, já tentou cancelar alguma coisa? Judite, eu já peguei teu telefone, eu já peguei o teu sobrenome, Judite. Que eu vou fazer a reclamação, eu vou. Judite, não fode comigo, Judite. No Brasil é mais difícil, é mais, né? Difícil. É mais difícil. Mas vamos falar um pouquinho sobre essas primeiras sensações. E pra isso, só lembrando que na nossa vinda, a gente passou por vários perrengues. E logo que a gente chegou, a gente tava cansado, tava com morto. Fome. São quase 24 horas de voo, a gente tava realmente exausto. E aí, esse vídeo aqui são as nossas primeiras impressões. Assim, logo depois que a gente pousou em Vancouver e chegou e passou pelo processo de migração. Aí, como é que foi daqui? Que a gente realmente saiu do aeroporto. Né? É. Tipo assim, saímos do aeroporto, e agora? E agora? Pegamos lá o táxi, e aí como pegamos é que foi essa sensação no táxi? Cara, o cara do táxi, ele fez uma rota que, assim, pegar o táxi e tal, foi tranquilo. Entramos, tinha uma filinha lá que você pegava, uhum. E foi de boa, já tinha um valor certo, quanto ia custar, beleza, uhum. Tranquilo. A gente tava preparado pra esse gasto aí. Cara, aí o cara pegou uma rota que passava do lado dos trilhos de trem, ali, ao invés dele pegar a Marine Drive, que é mais bonita e tal, mais comercial, assim, não ele... tão industrial. Ele passou por uma via meio que paralela à Marine Drive, que é do lado de um trilho do trem. E tem um monte de indústriazinha, assim. Um monte de indústria e tal. Aí, cara, o cara passando por aquilo ali e eu acompanhando no GPS, aí eu falei, eita, cachaça. Será que ele tá levando a gente pro lugar certo? Tipo, bateu aquele medo, de verdade, bateu mesmo. Bateu medo, mas foi tranquilo. Mas ele deixou a gente no lugar certo, foi super de boa. Beleza. A gente só ficou meio, tipo, será que vai dar merda? Aí chegamos no Airbnb, tudo tranquilo, pegamos as coisas. Cara, o Airbnb foi engraçado. É, porque a gente chegou no Airbnb, a gente tava exausto e tal. Tipo, a gente tinha uma certa expectativa, mas a gente achava que era um pouco melhor pelas fotos do que quando a gente chegou lá. Realmente era. Pra variar, né? Airbnb. É, meio que você sempre acha que é melhor, né? Do que vai ser. Você acha que é a realidade do que... vai ser melhor do que é na realidade. Só que aí tinha um ponto que era meio crucial, que eu lembro que quando eu agendei, não tinha foto do banheiro. É. E eu, tipo, procurei, o pessoal falou que tinha banheiro, eu falei, tá, beleza, o cara só não tirou foto do banheiro porque ele não quis. Mas aí a gente descobriu porque que ele não tirou foto do banheiro. O banheiro era muito pequeno, não cabia, eu não cabia em pé no banheiro, então eu tomava banho meio agachado, assim. Aí eu saía do banheiro pra lavar a perna, aí eu tinha que sair tinha do box assim. Tinha que abrir a porta, assim, pra poder tomar banho, tipo, meio louco, né? Era bem tosco. Foi bem tosco. Então, a gente chegou, a gente chegou mais ou menos na hora do almoço no aeroporto. Foi mais ou menos, é. No Airbnb a gente chegou meio da tarde, vamos dizer assim. Por aí. Deixamos as coisas, abrimos as coisas. Não lembro, acho que a gente nem tomou banho, nem fez nada. A gente foi direto resolver as coisas que a gente tinha decidido resolver. Que a gente precisava de telefone, que era fácil de resolver, não era? É. Principalmente telefone, logo de cara. E a gente queria ter alguma coisa pra gente comer logo de manhã. E fazer umas comprinhas, é. Porque no Airbnb tinha uma cozinha, tinha uma geladeira e tal. Então, pra gente poder podia comer. Ter algumas coisas. No Airbnb mesmo, eu pensei, vamos no tal do Metro Town Shopping, que é perto de onde o nosso Airbnb tá, e a gente compra as coisas lá. Lá tem mercado, tem um lugar pra ver essa coisa do telefone, e também deve ter uma praça de alimentação, a gente come por lá, janta por lá, pra não ter que fazer comida, que a gente tá muito cansado hoje. Aí beleza, saímos do Airbnb pra ir pro shopping. Pro Metro Town. E aí traçamos a rota no celular. Cara, e a rota que o Google Maps traçou, ele não traçou aquela rota mais bonita, né? Ele traçou a rota mais rápida. Que ele acha mais rápida, porque a gente descobriu que era um maior sofrimento pra voltar, né? Porque tinha uma ladeira ali. Bizonha. Pra descer foi fácil, mas pra voltar. Cara, e isso porque, assim, dois sedentários, né? Que tava trabalhando de casa já... Vitor tava trabalhando de casa e eu trabalhava do lado de casa, então quase a gente não fazia exercício, não fazia nada. No Brasil. Dois sedentários. Então, cara, eu andava, dava bolha no meu pé, você lembra? Eu tive bolha, porque eu não andava mais. Isso depois de uns dias, lógico, de tanto a gente andar. E aí, nesse dia, a gente pegou e aí a gente foi pegar a estação da Joyce Collingwood. O Airbnb ficava entre duas estações, a 29, a 29th Avenue e a Joyce Collingwood. Aí a gente foi pegar o metrô na estação da Joyce. Que aqui chama SkyTrain. É, no SkyTrain. Uhum. E aí a gente foi passando por um lugar, pela rota que o Google tinha traçado. E cara, de novo, era a rota mais feia do mundo. Tinha umas casinhas meio abandonadas, assim, uns carros meio velhos no jardim, umas coisas. Negócio
meio assim, tosco, meio estranho. Assim. E aí nesse momento, cara, assim... a gente começou a se perguntar de verdade será que a gente fez merda, cara? Será que a gente... Aí logo que a gente chegou ali no SkyTrain, a gente tava tentando entender como que a gente fazia pra comprar o ticket pra gente poder pegar o SkyTrain e ir no shopping, né? Uhum. No Metrotown. É. E aí a gente tava lá tentando entender como que a gente fazia pra comprar. Do nada, o cara... apareceu assim e botou a mão na cara do Vitor assim e falou assim, você quer? Eu não vou usar, não. Era um ticket. Era um ticket do metrô. Ele falou, tem uma carga e eu não vou usar. Pode usar. Aí ele deu pra gente, a gente falou, tá. Mas, tipo, na hora, deu muita desconfiança. É, o brasileiro, né, filho? Ninguém chega e te dá uma parada. Do nada, de graça, só porque você tá ali parando ninguém pra comprar. Ninguém chega e paga sua passagem no metrô assim, tá ligado? E o cara deu um negócio e a gente, cara, realmente tem. Aí o Vitor olhou aquilo e falou assim, aí eu falei, eu vou tentar passar. Aí eu tentei passar com o negócio... E passou. Aí eu falei, Vitor, passou. Compra aí um e entra você. Aí ele, beleza. Aí ele comprou um só e entrou. Eu falei, cara, eu não acredito que o cara deu uma entrada pra gente. Já teve um momento bem canadense logo que a gente chegou. Mas mesmo assim, a gente tava meio desconfiado, com a pulguinha atrás da orelha. Com a pulguinha atrás da orelha. Mas aí a gente chegou no shopping. Fizemos compra. Ah, não. Primeiro a gente fez o celular e tal. É, fizemos celular, fizemos compra. Tem link na descrição sobre como que foi esse processo de fazer o celular, qual foi a conta, onde que a gente foi. Porque a gente não vai entrar nesses detalhes aqui nesse vídeo. E aí, cara, foi tranquilão, fizemos compra e tal, comemos. Comemos. E aí a gente voltamos pro Airbnb, subimos a ladeira com o carrinho cheio, compramos um carrinho. Pra poder... Tá aí até hoje esse carrinho. Tá aí até hoje. É. Já tá fazendo quase aniversário de 3 anos ele. Viu? Esse carrinho tá junto com a gente desde que a gente chegou. E aí a gente foi deitar, foi tomar banho, o Vitor passou pelo perrengue do banho. E aí a gente foi deitar com aquela coisa assim, cara, será que a gente fez a coisa errada? Aquela sensação de... A gente teve essa conversa, tipo, será? É. Não, mas se der errado a gente volta? Não sei, não. É. Calma, vamos respirar. Vamos respirar um pouco. Foi só o primeiro dia, não foi nem um dia inteiro ainda. No outro dia a gente foi em downtown, que a gente foi fazer o nosso SIN number e a gente foi fazer conta no banco. E aí quando a gente foi pra downtown, primeiro dia que a gente chegou lá, viu a cidade maneiríssima, aí foi bem mais maneiro. A gente falou, de repente acho que a gente tava só muito cansado e tal, isso afetou a nossa percepção. E assim, também eu acho que toda a nossa interação lá no banco foi super boa. Foi super bacana. No Service Canada pra fazer o SIN number foi super bom. Eu lembro até hoje da senhorinha que atendeu a gente. Foi muito legal. Atendeu você, que eu... A gente fazia com pessoas diferentes. Não, o SIN number era separado. Era pessoas diferentes. Foi super de boa, né? Foi super de boa. E a gente falou, nossa, olha a diferença. Se a gente fosse tirar um documento no Brasil, o tempo que ia demorar. Se a gente fosse resolver esse tanto de coisa no banco, o tempo que ia demorar. A gente já ficou bem vislumbrado, tipo, no segundo dia. Viu o downtown que era linda e aí passou nosso medo de ter feito a coisa errada. Acho que depois disso nunca mais a gente teve medo. Nunca mais a gente teve dúvida e a gente tá aqui já tem quase 3 anos e a gente ama esse lugar, é muito bom aqui. Exatamente. Agora, eu tenho certeza que você talvez passou por isso, sentiu que talvez fez a coisa errada em algum momento, e se você sentiu aí, coloca aqui nos comentários. Você mudou pro exterior e aí, como é que foi sua sensação? Compartilha com a gente aí como foi a sua sensação, o primeiro dia assim que você chegou. E se você sentiu que você fez a coisa certa logo de cara, né? Deu aquele medinho. Se deu aquele medinho. E se você gostou desse vídeo, dá aquele joinha, se inscreve no canal. Joinha, subscribe, você sabe o ritual aí. Essas coisas todas. Beijo do Gold. Nha.